Olá, amigos e amigas que acompanham o canal Paraíso, sejam bem-vindos. Hoje eu estou aqui no meu sítio realizando esta aração de terra. Estou junto com meu irmão, a gente realizando, começamos de manhã e, se Deus quiser, a gente termina hoje essa aração de terra. Quando for na próxima segunda-feira, vamos realizar o plantio. E a gente está fazendo esse vídeo com exclusividade para os senhores e senhoras que acompanham o canal Paraíso. Gente, se inscreva no canal, deixe o like, compartilhe o vídeo. Arrocha aí no like, minha gente, que é para a gente completar as 4 mil horas. Ultrapassamos aos 1000 inscritos, porém nós não completamos ainda as 4 mil horas. Ok, gente? Muito obrigado, que Deus abençoe todos e todas.
carinhoso. Thank you.
Vamos ver aquela carinhosa. Agora, carinhosa. Olá, amigos e amigas. Depois de um dia inteiro de trabalho, a gente terminou aração de terra às 5h23. Dá um giro aqui. Tô mais quebrado do que arroz de quinta, viu, minha gente? Todo machucado. Muito tempo sem trabalhar no pesado. Trabalhar um dia inteiro rabiscando terra é muito pesado, mas graças a Deus a gente terminou a aração de terra. Agora só é realizar o plantio. A terra está pronta para ser realizado o plantio. Gente, muito obrigado por assistir os nossos vídeos, por deixar o seu like. Continue, né, esmagando no like, gente, para a gente completar as 4 mil horas. A gente não completou ainda 4 mil horas e vocês deixando o like é de fundamental importância. Vou encerrar o vídeo por aqui, estou muito cansado. Que Deus abençoe grandemente.